Educar para crescer. Coordenação e apresentação, Marilena Mota Carvalho. Olá, queridos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, do nosso programa Educar para Crescer, e também a todos os amigos internautas, ó galera do Facebook, já estamos aqui com o nosso Educar para Crescer e o nosso convidado, que é Moacir Camargo, de São Paulo. O Moacir Camargo, ele é do Núcleo Kardecista, como é o nome? Antônio Pereira de Souza. Antônio Pereira de Souza. E hoje ele vem falar sobre a Era Nova com Jesus e vai fazer sorteio de 2 CDs, não é? Era Nova com Jesus, a Boa Nova e a França. E a Era Nova com Jesus, Ama, que eu vou dizer para vocês, é uma música lindíssima. Bem, hoje o médium de transporte do Moacir Camargo é o Marco Júver, que vez por outra vem como nosso convidado do Educar para Crescer. Então, nesse início de programa, queremos agradecer a toda a equipe da Rádio Rio de Janeiro, que permite nosso programa no ar. Muito obrigada a todos. Obrigada a todos os ouvintes, mais uma vez, pelo carinho e pela atenção. E lembramos que o telefone que está à disposição é o 3386-1400. 3386-1400. Eu vou passar a palavra para o Moacir para que ele faça, então, os cumprimentos iniciais, porque depois nós vamos passar a nossa página para reflexão. Primeiro, os cumprimentos de Moacir Camargo. Seja muito bem-vindo ao nosso Educar para Crescer, à nossa Rádio Rio de Janeiro, ao nosso Rio de Janeiro. Exatamente, é o nosso Rio de Janeiro. Eu me sinto muito bem sempre que venho aqui, é um alimento divino, e a minha gratidão é por estar, na verdade, foi uma semana inteira praticamente. Já estamos praticamente voltando amanhã, na quinta-feira, e agradecer pela oportunidade que você sempre nos dá por estar no seu programa. Eu que agradeço. Sempre foi assim, né? Pode dizer. A gente vem e você sempre tem você abre as portas para que a gente possa receber essas vibrações e, ao mesmo tempo, tocar no nome do Cristo, nessa condição importantíssima da educação, que leva o nome do seu programa, que não tem outro meio no planeta a não ser pela educação. É verdade. Né, dos sentimentos, da inteligência, da amorosidade. Então, é uma alegria, é uma gratidão. Muito obrigada. Moacir, eu gostaria que você passasse para os nossos ouvintes o endereço lá da Casa Espírita que você frequenta. Eu sei que tem reunião doutrinária todos os dias, né? Isso, por volta das 20 horas, não é isso? 20 horas. Que a evangelização é no sábado de manhã, já conversamos isso. E mocidade também é o sábado de manhã. E é um centro muito dinâmico, ele fica no bairro da Pompeia. Na verdade, fica bem próximo ao Clube do Palmeiras, para quem é palmeirense. E eu vou até passar o telefone de lá, caso alguém em São Paulo se interesse conhecer a nossa casa. Bom, é 11, né? 3673-1382 é o telefone do Núcleo Kardecista Antônio Pereira de Souza, cujo patrono é um português, um espírito português. É uma casa que amamos bastante. É o Pereira, é famoso, né? Olha só, hoje o nosso Moacir Camargo vai estar no Bezerra de Menezes, em Vargem Pequena, às 20 horas. E amanhã ele vai estar no Teatro Vanucci. Quem vai fazer a palestra é a nossa querida Nádia do Couto Vale, não é? Aqui da nossa rádio também. E lá nós vamos ter o trabalho do nosso, a parte musical será com o nosso Moacir Camargo. Não é isso, Moacir? É isso. Muito bem. Então, antes de passar a palavra ao Moacir, para que ele possa discorrer sobre o nosso tema de hoje, eu vou passar a nossa mensagem de reflexão, que tem por título O Amor é Lei da Vida. Você já se deu conta do que o amor é a lei maior que rege a vida? Antes de pensar numa resposta negativa, reflita um pouco sobre as seguintes considerações. Da batalha entre a chuva e o sol, surge o arco-íris, exibindo suas múltiplas cores, tornando a paisagem mais bela e mais poética. É o amor.
sugerindo harmonia. Sob o rumor da cascata, que jorra violenta sobre as rochas desalinhadas e pontiagudas, as andorinhas fazem seus ninhos e garantem revoadas em todos os verões. É o amor, orientando o instinto. Sob a neve que se estende sobre as planícies e montes gelados, as sementes dormem para explodir em flor aos primeiros beijos do sol da primavera. É o amor acordando a vida. O tempo, hábil conselheiro, traz o esquecimento das dores e cicatriza as feridas abertas pelos sofrimentos mais acerbos. É o amor incentivando a vida. Quando a doença corrói o corpo físico, causando desconforto e dor, e os órgãos já não têm forças para manter funcionando a máquina de carne, a morte, como hábil cirurgião, liberta o espírito do fardo inútil. É o amor renovando a vida. Junto com a tempestade que rasga os céus com raios e trovões, chega a chuva generosa, fertilizando a terra e garantindo a boa safra. É o amor propiciando a vida. Sob a pesada pedra, a frágil semente germina e rasteja, contorna obstáculos até encontrar a luz e florescer vitoriosa. É o amor orientando a vida. Os séculos, quais anciãs compassivos, se dobram sobre as memórias dos povos vencidos nas guerras promovidas pelo egoísmo, trazendo o bálsamo do esquecimento. É o amor amenizando o ódio. Na face do solo rachado, crestado pela seca implacável, surge pequeno olho d'água, dando notícias da vida que persiste submersa e invencível. É o amor alimentando a esperança. Nos conflitos das guerras sangrentas e cruéis, o homem transforma o mundo em que vive, criando tecnologia e fomentando o progresso. É o amor promovendo o esclarecimento. As marcas profundas esculpidas nas almas pelos holocaustos de toda a ordem forjam pérolas de luz nos corações sensíveis e os eleva acima das misérias humanas. É o amor gerando o entendimento. Quando um agente externo qualquer penetra o organismo humano, imediatamente um exército de células soldados entra em combate para eliminar o intruso e garantir a saúde. É o amor defendendo a vida. O amor age em silêncio, trabalha incansavelmente para garantir a harmonia da vida. Nada supera a sua potência, nada supera a sua ação. O amor é a lei maior da vida e rege o micro e o macrocosmos sem alarde, sem exibição. Cada planeta que se movimenta no espaço é um orbe em evolução gravitando na lei de amor. Cada estrela que brilha no infinito é um astro que conquistou a condição de mundo sublime e está sustentado pela lei de amor. Cada criança que renasce nos palcos terrenos traz consigo um plano de felicidade traçado pelas leis de amor. O ser humano que age e interage no meio em que vive, fomentando o progresso, está sob o amparo da lei de amor. Cada anjo que habita os mundos sublimes é um espírito de luz que conquistou o mais alto grau na universidade da vida e hoje nos convida ao amor. E nós temos o nosso Mestre Jesus, que foi um exemplo de amor para todos nós. É uma página do momento.com para a nossa reflexão e que a gente saiba trabalhar todas essas energias boas, positivas, sermos pessoas sempre do bem, vencendo com a nossa fé robusta todas as dificuldades que se apresentarem em nossos caminhos, na nossa vida diária. E nós temos aqui ao nosso lado Moacir Camargo, alguém que é extremamente amoroso e que trabalha essas energias, essa vibração, por onde ele passa. Moacir Camargo. Sabe o que me deu vontade agora? De ouvir a música Ama, porque vamos que texto lá. Lindo, né? Exato. Que texto lindo envolvendo a natureza. Então vamos ouvir a música Ama, porque eu acho que dá para seguir na sequência. Isso. É. Thank you.
que o amor eleva. Viverás na terra sem tocar o chão. Ama afugentas dores, pensamentos e flores te envolverão. Linda, linda, não é, Moacir? E a vibração, você falou, nesse período do Natal, a gente sabe, né, o quanto as pessoas buscam as famílias, o quanto as pessoas buscam essa harmonia, e a gente sabe que essa vibração, ela não deve acontecer somente nesse período, não é? Então, como é essa era nova com Jesus, Moacir? Então, é como se nós sentíssemos a possibilidade que faz parte da nossa existência infinita, sentíssemos que sempre é Natal. Sempre é Natal. E como você já descreveu bem, o Natal, até o Marcos vinha no carro, ele falou uma coisa muito bonita, né? Que quando chega essa época, a equipe do Cristo se aproxima mais da Terra. Então, e nós acreditamos nisso, nós sabemos isso, que as vibrações de Jesus vêm mesmo, descem mesmo. Aliás, nunca deixaram de vir as vibrações. Exatamente. Do Cristo para o planeta. Mas pelo fato de naturalmente nascer de nós um desejo de paz, de serenidade, até de perdão em muitos casos, é engraçado, a força do Mestre, amorosa do Mestre é tão grande que desarma as pessoas nessa época. É como se a gente pegasse a espada, ainda a espada romana que estamos trazendo desde lá, tirássemos a espada e colocássemos do lado daquele dia ou daqueles dias. Então, só que esse estado deveria ser o nosso estado permanente, né? É isso e aí. Que no futuro será.
Agora, para os cristãos, para os irmãos, mesmo ateus, aqueles que sabem que a vida futura ela é mais digna, a vida futura será mais bela e que há um progresso, é preciso trabalhar com serenidade, com confiança plena. E para os religiosos, para nós espíritas, mais ainda, porque nós sabemos da lei da vida futura, a existência da vida futura, o progresso. Então, há todo um conhecimento embasado nas leis divinas. Então, é preciso, né, que o homem faça essa tomada de consciência, que tem que fazer uma reformazinha ou uma reforma muito grande dentro de si. Porque só através dessa reforma íntima, né, para melhor, dessa educação, é a ética, é buscar ser sempre um homem de bem. Nós temos lutado muito por isso, porque cada um de nós, eu costumo brincar muito com o pessoal, né, todos nós somos calcetas. Todos nós aprontamos, mas se pararmos para pensar, hoje estamos aprontando menos do que ontem, não é, Moacir? Bem menos. Então, nós que já sabemos, temos que fazer essa luta constante para ajudar aqueles que se apresentam em nossos caminhos. E é o que o Moacir Camargo está fazendo agora, nessa semana, no Rio de Janeiro. Ele hoje vai sortear esses dois CDs, não é? Vamos. Era Nova com Jesus, A Boa Nova e a França, e Ama. Esses dois que estão aqui serão sorteados hoje no nosso programa. Então, Moacir, pela sua caminhada, o que mais você pode colocar para os nossos ouvintes? Eu quero falar sobre esse CD, essa trilogia, que na verdade da trilogia dos três CDs, nós estamos lançando dois. Porque o título Era Nova com Jesus? Começa por aí. O título, ele é dado, na verdade, eu vou contar assim rapidinho como foi que surgiu. Nós estávamos numa cidade do interior do estado de São Paulo, Registro. Eu estava na casa, no centro, de uns amigos, e vendo as crianças brincarem. E aí eu ouvi claramente uma voz que dizia assim: precisamos fazer um CD para as crianças, que todas as músicas falem do Cristo, e que falem da Era Nova, mas que falem de Jesus, não Jesus na cruz, ou pregado nas nossas mágoas, só de pedintes, como nós pedimos muito, né? Mas falar das nossas conquistas com Cristo. Coisa linda. Já das nossas possibilidades de colaboradores do planeta, da vida, porque eu já tenho condição, pela minha longa estrada de evolução, evolutiva, eu desenvolvi a inteligência, eu desenvolvi a amorosidade, já tenho. Isso. Então, existe um padrão em nós, psicológico até, de ficarmos sempre pedindo e não descobrindo a potência divina, como falou ali, que nós carregamos, que nós temos. Então, o CD era para falar disso, músicas que falassem desse padrão de alegria e focasse as crianças. Então, quando começamos a fazer as músicas, foi até interessante, porque normalmente um CD tem 10, 11, 12 músicas no máximo, né? Vieram 12 músicas, 3 músicas, na verdade. Quando chegou na 13ª música, era como se tivesse uma torneira aberta, aí 14ª, 15ª, 16ª, falei, gente, eu pensei assim, não, deve ser para escolher as melhores, né? Aí 18ª, chegou na 20ª. 22ª, aí falei, não pode ser um CD só, tantas músicas para um CD só. Aí falei, deve ser um CD duplo, né? Um álbum duplo, dois CDs, né? Isso. Aí 22, 23, 24, 25, foi embora. Eu não parava de ouvir melodias. Menino. E letras, era. E eu vou a Sacramento, nós vamos a Sacramento, o trabalho lá de Eurípides. Então, na viagem, na escola com as crianças, então, fomentava mais ainda. Até que, quando chegou a 33 músicas, eu descobri que era um álbum triplo. Eram 3 CDs. Olha, que o primeiro falasse, que fosse mais suave, com mais piano e vozes infantis. O segundo, que é o Ama, é um pouco mais rico de arranjos, músicas mais cheias. E o terceiro, que estamos fazendo arranjo agora, mais encorpado ainda. E aí, bom, iniciou então uma grande epopeia, né? Odisseia, né? Porque. E quase não dá trabalho, né? Então, isso que eu ia falar. Gravar um CD, tudo bem. Agora, gravar 3 CDs. Aí nós temos aqui pessoas
do Brasil, boa parte do Brasil. Temos músicos e arranjadores de Belo Horizonte, Ribeirão Preto, crianças de Ribeirão Preto, crianças de Registro, São Paulo. Tem um menino que nós vamos buscar, o Léo, lá em Blumenau, que ele tem uma voz muito bonita, pegamos em Blumenau. Aí tem Ribeirão, nossa, várias cidades, são 7 cidades, 7 participações, né? Muito bom. Então é isso, saiu a trilogia, e a Era Nova com Jesus, pegando então a Boa Nova e a França, onde registra aqui, né, releva a nossa doutrina espírita surgindo na França, que é o primeiro CD. Era Nova com Jesus, a Boa Nova e a França. O segundo, a Era Nova com Jesus, Ama. Uhum. E o terceiro provavelmente será Era Nova com Jesus, Maria. Uma gratidão à Nossa Senhora por ter trazido lindo, Jesus, gente, na Terra. Não é? E o Ama, como vocês ouviram, está com orquestra. Nós conseguimos também colocar no primeiro CD um quarteto de cordas, e sempre com criança cantando. Aí eu achava que fosse para as crianças. Uhum. Mas aí depois eu descobri que não, é que a criança também para elas, mas era para aproveitar as vozes infantis. Porque a voz infantil, ela timbra em regiões mais altas. Sai daquela onda pesada, denso, do grave. Né? Não é o grave aqui, nós estamos acusando o grave, nada disso. Mas aquela onda densa, pesada, isso, que avoluma o mal, que avoluma a dor, que avoluma a mágoa. Dissiparmos isso. Né? E é nós, não é o outro que vai fazer isso. Inclusive, nós estamos aprendendo muito, Marilena, com essa doutrina abençoada, que nós podemos transcender de forma belíssima, imensa, apoiados por espíritos de uma inteligência imensa, imensurável. É isso aí. Apoiados por espíritos de uma amorosidade imensa. E que a questão religião, ela é um caminho, como é a ciência, como é a educação, que tem o nome desse programa, a arte. Nós temos que expandir a visão, expandir o nosso raciocínio. Eu sempre falo, Moacir, tomarmos consciência que somos irmãos, independente do lugar, do país que mora, essas guerras, essas dissensões, uns contra os outros, somos irmãos, gente, não tem sentido nada disso. Mas, como diz, né, está fazendo uma limpeza, mas que nós não sejamos responsáveis pelo mal do outro, pelo mal que aconteça com ele, que a gente possa ajudá-lo de alguma forma nesse crescimento espiritual. E a partir do momento que tomamos consciência de que somos espíritos, nós temos que trabalhar bastante nesse sentido para ajudar o nosso próximo. É verdade. É verdade. E lembrarmos sempre que nós carregamos uma potência divina em nós. Exato. É essa potência divina que desenvolvo, é com ela que eu me irradio, ou a minha alegria, ou a minha dor e a minha tristeza. Então, mas essa potência divina que está em expansão por força das leis divinas, né? A lei nos faz avançar. Não adianta eu querer ficar por baixo do pano, debaixo da mesa, debaixo de nada. O progresso me leva, o progresso vai me levar. Exatamente. E eu vou brilhar com o sol. Né? É isso aí. E essa movimentação de energia acontece 24 horas. Agora, pode ser energia boa ou energia ruim. Que a gente possa movimentar as boas energias sempre, não é? No nosso coração, no nosso sorriso, para todos que se apresentam em nosso caminho. Porque nós também, como eu disse no início, né? A gente também escorrega, a gente também erra, a gente também é falho. Mas a gente não pode ficar mergulhado nisso. A gente tem que levantar, sacudir a poeira e dar a volta por cima. E está sempre na direção das coisas boas. É verdade. Olha só, nós estamos na hora do nosso intervalinho. Então, daqui a pouquinho a gente volta, lembrando aos nossos ouvintes que serão então sorteados no final do nosso programa, com muito carinho aqui doados pelo nosso Moacir Camargo, a Era Nova com Jesus, a Boa Nova e a França, e Era Nova com Jesus, Ama. Até daqui a pouquinho. Continue participando, está no ar. Educar para crescer. Este programa é oferecido pelo Clube da Fraternidade, que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. A emissora da Fraternidade, Rádio Rio de Janeiro.
Aviso importante. Constatamos que desde novembro, o banco deixou de enviar os boletos para vários contribuintes do Clube da Fraternidade que não cadastraram o seu CPF em nosso sistema. A direção da Rádio Rio de Janeiro buscou facilitar esta atualização, enviando carta com selo para a resposta, mas 1.200 mantenedores ainda não realizaram o cadastramento. Agora, dependemos que você ligue o mais rápido possível para 21-3386-1422 ou envie e-mail para clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br e cadastre o seu CPF. Em caráter de urgência, você também poderá fazer o seu depósito em uma de nossas contas. Veja no site os números das contas bancárias Banco do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. A rádio precisa de você para manter a programação no ar. O não recebimento do seu boleto bancário afetará duramente as finanças da rádio, impactando na operacionalização de sua programação. Contamos com a sua participação. O mundo tem perguntas, o Espiritismo pode oferecer muitas respostas. Fique por dentro dos temas da atualidade à luz do Espiritismo. Conheça a revista CELD, uma publicação mensal do Centro Espírita Leon Denis, que aborda grandes temas do cotidiano à luz da doutrina espírita. Assine já e receba a revista em sua casa por um ano com desconto de 33%. São 12 edições por apenas R$ 79,90. Frete grátis e você, ao se identificar como ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, fazendo a sua assinatura anual, ganhará mais uma revista de brinde. Contatos, e-mail, distribuidor@leondeni.com.br ou ligue 21-2452-7700. Revista CELD. Leia mais, reflita mais. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Da obra literária de Raul Teixeira, a editora Frater apresenta os livros Desafios da Vida Familiar e Quem é o Cristo? Ambos psicografados através da mediunidade de Raul Teixeira. Um excelente presente de Natal. Você pode comprar em nossa loja virtual, editorafrater.com.br, com 10% de desconto ou com o frete grátis. Você escolhe. Se desejar, entre em contato pelo telefone 21-2620-9824, repetindo, 21-2620-9824. Ou por e-mail editora@editorafrater.com.br. Rádio Rio de Janeiro, 1.400 AM, a emissora da fraternidade. 13:29. Voltamos a apresentar Educar para Crescer. Coordenação e apresentação, Marilena Mota Carvalho. Olá, queridos ouvintes, estamos de volta com o nosso Educar para Crescer, nosso Moacir Camargo aqui e presente no nosso estúdio Marco Júver, né, que é, como eu brinquei, o médium de transporte do Moacir Camargo. E vamos relembrar aqui que hoje o nosso Moacir Camargo, ele estará no Bezerra de Menezes, em Vargem Pequena, às 20 horas. E amanhã, no Teatro Vanucci, cantando e encantando, e a palestra será da nossa querida Nádia do Couto Vale.
Isso será que horas? Vamos ver. 19 horas. 19 horas, isso, exatamente. Lembrando aos nossos ouvintes que a nossa Rádio Rio de Janeiro fica 24 horas no ar e precisa muito, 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 muito da colaboração dos nossos ouvintes que puderem, é claro, né? Entra no site www.radioriodejaneiro.am.br. Vê como pode fazer para colaborar com a nossa Rádio Rio de Janeiro. E nessa oportunidade, nós aproveitamos para lembrar que não sei mil e não sei quantos não puderam colaborar no mês passado porque não receberam a boleta bancária, simplesmente porque não estava com o CPF. Então, nós pedimos a todos aqueles que não receberam a boleta que forneçam à Rádio Rio de Janeiro o CPF para que possa ser enviada a boleta e paga em benefício da nossa Rádio Rio de Janeiro. E desde já, muito obrigada a todos. Nessa oportunidade, não é? Aproveitamos para... já que estamos falando de Jesus, Moacir Camargo, com as suas lindas músicas aqui encantando a todos, não é? Que possamos realmente participar dessa vibração amiga e desejar, a gente sabe que as datas são simbólicas, mas desejar um Feliz Natal para todos os nossos queridos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, do Facebook, da internet, para toda a humanidade. Estávamos aqui comentando, somos irmãos, gente. Então vamos vibrar por todos os nossos irmãos. Nós sabemos, porque os meios de comunicação publicam muito, né? Falam muito, quantas coisas feias estão acontecendo pelo mundo ao mesmo tempo. Quantos irmãos, a gente fica chocado porque são asselvajados, né? Praticando atos terríveis. Então vamos vibrar pela harmonia, pela paz, pelas energias boas para todos os nossos irmãos, pela família, para que as pessoas possam estar realmente trabalhando o carinho, o amor, o perdão, a compreensão para viver melhor, para que o ano de 2018 possa ser um ano melhor para todos nós, vibrando por todos e orando por aqueles que fizeram coisas feias para que eles possam melhorar, né? E não fazer tanta coisa feia. Nós temos várias ligações aqui, temos a Nair da Mangueira, que diz que está na escuta, encantada com o programa, parabéns, obrigada, Nair. Nós temos o Luiz Antônio, do Lins de Vasconcelos, mandando abraços para todos, obrigada, Luiz. Nós temos o Pedro Paulo de Higienópolis, parabéns pelo lindo programa, abraço a todos, obrigada, Pedro Paulo. A Deise de Ramos, estou amando o programa, parabéns, abraço a todos, obrigada, Deise. Ricardo da Pavuna, estou na escuta, gostando muito do programa, parabéns, abraço a todos, muito obrigada, Ricardo. Joana Del Castilho, o programa está maravilhoso, estou amando, abraço a todos, muito obrigada, Joana, a todos que estão aí na escuta do nosso Educar para Crescer. Nós vamos, nós queremos muito agradecer e no finalzinho do programa a gente faz então o sorteio de dois CDs, um para cada ouvinte, que foram gentilmente trazidos, doados pelo nosso Moacir Camargo. Dando então continuidade, lembrando mais uma vez que o telefone à disposição dos nossos ouvintes é o 3386-1400, 3386-1400. Dando continuidade então, a Era Nova com Jesus. E aí, Moacir Camargo? Quer ouvir mais uma música ou vamos conversar um pouco? Podemos ouvir mais uma música. Então vamos ouvir uma música. Vamos ouvir agora do outro CD, que é o, na verdade é o primeiro CD. Sim, Ele é Jesus. Thank you.
Nós estamos aqui recebendo a Márcia Cristina de Pedra de Guaratiba, dizendo: Marilena, estou muito agradecida com a presença do querido Moacir Camargo. Parabéns, o programa está lindo. Saudades da querida Irineia. Abraço a todos. Foi bom você lembrar da Irineia. Querida Irineia, Deus te abençoe aí na sua trajetória, que eu sei que você está dodói aí com a sua perninha, com a sua irmã junto sempre, te ajudando a cuidar de você. Mas eu não estou sempre pensando em você, Irineia. Você e sua irmã, muitas vibrações, um Natal de paz e alegria do coração. Mesmo a gente estando com dores, o nosso coração estando em paz, a gente consegue superar muitas coisas. Eu sei que você sabe disso. Um beijo, minha querida irmã. A Márcia Cristina, que está nos mandando essa mensagem também, eu lembro de você, Márcia, do tempo que você estava lá no nosso trabalho, na evangelização dos pais. Que Deus te abençoe. Um beijão para você também, tá? E estamos recebendo também o Márcio de Belfor Roxo. Ele diz: estou na escuta, o programa está nota mil, um grande abraço a todos, muito obrigada, Márcio. Estamos recebendo Pedro Luiz do Valqueire: estou chegando da rua agora e já estou na escuta e gostando muito do programa e das músicas, parabéns, abraços a todos. Obrigada, Pedro Luiz do Valqueire. E mais uma vez repetindo, um Feliz Natal para todos vocês, para todos nós, não é? A Neuza de Vicente Carvalho: estou amando o programa, parabéns, as músicas são lindas, abraços a todos. Obrigada, Neuza, Deus te abençoe também a todos. Continuando então, por favor, Moacir. Quando você estava há pouco dizendo assim, para que nós não nos desanimássemos, né? Que orássemos e pedíssemos, e me veio uma coisa muito, muito, muito interessante, que é até um tema de uma palestra que nós já usamos recentemente. No livro A Boa Nova, tem um diálogo entre Bartolomeu e Jesus. E o tema desse diálogo é bom ânimo. E Bartolomeu ali, ele reclama exatamente das coisas materiais. Ele narra, ele descreve exatamente a situação que nós passamos na Terra hoje. Dificuldade, maldade, todo esse histórico natural do nosso estágio evolutivo ainda. E Jesus diz a ele assim: Bartolomeu, eu trouxe o Evangelho. O Evangelho é a boa nova. E você já viu, Bartolomeu, alguma boa nova que não traga alegria? Né? Então, quando nós sintonizamos regiões altas, usando bom ânimo, que nos assegura nas alturas. Gente, o bom ânimo, um dia a gente vai saber ainda o quanto é bem um bom ânimo. Esse ânimo divino em que o Espírito está sinalizado com as alturas, focado, quando a gente vê os apóstolos ali darem a vida pelo Evangelho, quando nós vemos Lívia trocar suas vestes com a secretária, para que ela vai ser devorada por um leão. Que é isso? Quem pode fazer uma coisa dessa? Não é? Então, esse bom ânimo é um bom ânimo espiritual. É aquele que tem a convicção de que existe um mundo melhor, existe uma vida melhor, e que o Cristo é atuante em nós. Então, esse bom ânimo, eu irradio, você irradia, o outro irradia, no lar, na choupana, onde você estiver, onde eu estiver. Então, onde nós estivermos, como você falou, estará pontos de luz. Exatamente. Espalhados, pontos de luz. Aí, é isso aí. Então, esses pontos de luzes, quem estiver à nossa volta, vai perceber o bom ânimo que sai do outro para comigo. Nem sempre são as palavras que o outro diz, porque às vezes a gente fala uma coisa e faz outra, não é? Mas o estado de bom ânimo, de positivo, alegre, alegria, o conhecimento, o bom ânimo, ele é profilático. Isto é, ele defende enfermidades. Exatamente, é profilático. E na medida em que você está falando, eu estou lembrando aqui, né, e sinto muita emoção por conta disso, sempre
a primeira terça-feira do mês de dezembro, o nosso programa está fazendo agora no próximo ano 28 anos no ar, né? Então, sempre quem fazia esse programa era a tia Vilma, com o tio Wilson, né? Eu os conheci. Fazia pelo Dia das Mães, fazia pelo Dia dos Pais e pelo Natal. E eu sempre sinto muito a presença da tia Vilma aqui, como estou sentindo agora, ela e tio Wilson. Às vezes só percebo ela, hoje estão os dois, né? Então, essas músicas que o nosso Moacir Camargo faz, não é? E a tia Vilma que fazia tantas e tantas músicas para as crianças. Então, nós queremos dedicar, né, a esses queridos amigos que sempre estão, porque a gente está sempre precisando muito dessa força, dessa coragem para a gente seguir adiante. Não é, Moacir? Então, eu quero muito agradecer a todos por tudo. Que Deus abençoe a todos. Moacir. Quer ouvir? Vamos mais ouvir mais uma música? Vamos lá. Agora é a voz do menino solando a música Sol da Minha Infância. E quem será, né? No final do programa nós vamos sortear
um CD para cada ouvinte, daqui, né, todos que estão aqui participando. Lembrando que a Jusceli de São Cristóvão diz: o programa está lindo, parabéns e abraço a todos. Muito obrigada, Jusceli. O João Constâncio de Anchieta, olha, a todos vocês, muito do Facebook, da internet, dos ouvintes da rádio, muito obrigada a todos vocês. Quero agradecer como ouvinte o agradecimento que a Marilena enviou pela passagem do Natal. Quero retribuir para ela, muito obrigada, e o convidado. E todos da rádio, um Natal, um ano novo, repleto de saúde e prosperidade. Muito obrigada, João Constâncio, que Deus te abençoe. A Marisa de Anchieta, parabéns pelo lindo programa, abraço fraterno a todos. Muito obrigada, Marisa, e a todos aí de Anchieta. Às vezes, quando bota Marisa de Anchieta, eu fico pensando se é a Marisa, filha da Doroti, que era amiga da minha mãe, entendeu? Era de lá. Clarice de Anchieta, turma de Anchieta, olha, tá manifestando. Estou gostando muito do programa e das lindas músicas. Parabéns, abraço a todos, muito obrigada, Clarice, e a todos que estão aí na escuta do nosso Educar para Crescer, muito obrigada. Dando continuidade, então, Moacir, nós temos aí 5 minutos de programa e eu gostaria então que você colocasse para os nossos ouvintes, dentro dessa era nova com Jesus, há essa conscientização das pessoas, porque a gente escuta muito falar nesse período, né? E eu fiquei muito triste, como eu até comentei aqui no programa, falaram da cidade de Olambra, mostraram tanta coisa linda, mas só Papai Noel, não vi Jesus. E Natal é o que? O que está se comemorando? O nascimento de Jesus. É Ele que está compartilhando da ceia conosco, se formos comedidos, educados, não é? Senão vai ser difícil dele estar presente. Então, Moacir, o que você pode colocar para os nossos ouvintes nesse momento? Eu, para ser bem sincero dentro do meu ser, eu diria que quando nós começamos a experimentar as vibrações de Jesus em nós, não tem como comparar. O Natal, ele vira, ou é, ele vai ser o que de fato ele é. Agora, para isso, eu preciso sentir as vibrações do Cristo. E não é esse contexto de sentir as vibrações de Jesus, não pode ser somente no dia do Natal. Embora nós sabemos, que já comentamos aqui, que as falanges crísticas, os trabalhadores de Jesus na Terra, a vibração do próprio Cristo, com um presente imenso em todas as mesas, em todos os lares, isso é um acréscimo da presença do Mestre em nós. Agora, se eu não exercito no dia a dia, experimentando as suaves doces vibrações do Mestre, quando chegar na época do Natal, minha cabeça vai estar ocupada apenas do Papai Noel. Então, não tem milagre, não tem mágica. Exatamente. Né, Marilena? Não tem mágica. Isso mesmo. Então, agora, se eu venho necessitando durante os dias da minha vida um relacionamento um pouco diferente já com Jesus, não só do pedir, mas aquele de: Mestre, eu estou aqui, de gratidão, o que eu posso fazer? Muito obrigado, Senhor, muito obrigado, Pai Celeste. O que eu posso fazer no bem para o planeta? Eu não preciso ser doutor, não preciso ser doutora, não preciso ter título nenhum, porque o foco, a lei exerce em mim, as leis celestes, um dinamismo de progresso tão grande que me alcança onde eu estiver. Agora, daí a importância do nosso relacionamento com Jesus, na prece, na bondade, no auxílio, sentindo o Mestre na nossa dor, não é? Em todos os sentidos o Mestre vai estar junto de nós. Aí sim, aí o Natal com ele fica um brilho. Muito, muito melhor, né? Não é? Muito melhor, muito divino, muito divino. É isso, eu quero agradecer a oportunidade. Eu que agradeço. Cada vez mais bela e muito obrigado, minha querida, viu? Obrigado, ouvintes queridos também. Olha só, é o Rodrigo do Recreio dos Bandeirantes, obrigado, dizendo: estou na escuta, gostando muito do programa, parabéns, abraço a todos, obrigada, Rodrigo. A Miriam de Coelho Neto: o programa está lindo, parabéns, abraços a todos, obrigada, Miriam.
Rosa de Lima, de Cavalcante, Marilena, estou amando o programa, as músicas me fazem lembrar Tia Vil, um abraço, é isso aí, Rosa. Então, a todos aí, muito, muito obrigada pela participação no nosso Educar para Crescer. E eu vou pedir, então, ao nosso Moacir Camargo que tire aqui duas, porque é um CD para cada ouvinte. Vamos ver quem será contemplado. Eu vou deixar com a Sheilinha os CDs. Pode tirar. Uma. Tira outra. Duas. Vamos ver quem serão os contemplados. Olha, a Miriam de Coelho Neto, que acabou de ligar. Miriam, você, está aqui o seu telefone. Vou passar para a Sheilinha o CD e o telefone, para que você possa, então, receber. E a Deise de Ramos, a Deise também deixou aqui o telefone, ambas já estão aqui com os CDs. Olha, vou autografar para vocês, viu, gente? Autografado. Isso. Então, vou deixar o nome aqui para no final do programa ele colocar. E agora nós queremos, então, nós vamos encerrar o nosso programa. E eu quero muito, mais uma vez, agradecer a todos, desejando paz, um Natal de harmonia, de fraternidade. Na semana que vem vai ser uma gravação linda que fizemos com Antônio Carlos sobre Jesus. Mas na outra estou aqui ao vivo, vocês sabem com quem? Falando das esperanças para o novo ano. Nosso querido Saulo, consegui pegar o Saulo, viu? E ele estará conosco no dia 26, logo depois do Natal. Então, a todos, muito obrigada pelo carinho, pela atenção. A você, Moacir, a você, Marco Júver, a todos, muito obrigada. E posso dizer até o nosso próximo encontro. Que não será breve. Não, que não será longo. Ah. Ao contrário. Porque 5 anos que a gente não se encontrava. Verdade. Então, muito obrigada. Que vem a gente volta. Isso. Até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Educar para Crescer.